Bom, certa vez me questionaram o porquê de fazer tantos vídeos, né? E para mim os vídeos eles são como sementes, né? Alguns vão se tornar grandes árvores, outros apenas pequenos arbustos, e alguns deles nem vão vingar. A verdade é essa. Porém, a mensagem em todos eles ela é a mesma, né? Transmitir encorajamento, paz e alegria para as pessoas. Não é fácil para ninguém, mas ninguém vive para sempre, né?